gente. Pois o Covid-19 ainda está presente. Não vai ter Papai Noel chegando de trenó. Vamos ficar todos em casa, senão vai ser pior. Vamos esperar pro ano que vem. Aí a gente bate o sino de Belém. Vamos evitar aglomeração. Ande sempre com álcool em gel, água sanitária e muito sabão. Esse ano o Natal vai ser diferente, pois o Covid-19 ainda está presente. Não vai ter Papai Noel chegando de trenó. Vamos ficar todos em casa, senão vai ser pior. Vamos esperar pro ano que vem. Aí a gente bate o sino de Belém. Vamos evitar aglomeração.